bem com vocês? Vídeo de hoje eu vou fazer mais um vídeo. E hoje vai ser um vídeo super top. Hoje, dia 10, pra quem não sabe, eu tava fazendo sorteio no meu WhatsApp de uma butter slime. Tá? Ela é branca pra vocês colorirem com qual cor que vocês quiserem, tá bom? E, gente, pra quem não sabe, o dia do sorteio era hoje. 7 pessoas estão participando, que é a Camille, a Ana Júlia, a Manu, a Gabi, o Vitor, a Júlia e a Vitória. Desculpe se minha letra tá um pouco feia, mas eu não escrevo assim, tá? E, gente, eu só fiz no WhatsApp mesmo, porque se eu fosse no Instagram, poderia ser outra pessoa de outra cidade, de outro... que poderia ganhar. E não tem como eu enviar, entendeu? Porque é só um slime. Nossa, por exemplo, outra pessoa. Não é muito bom, né? Bom, gente, todos os papéis. Vou fechar o olho. Peguei esse. Fechar. Meu Deus, quem será que ganhou? Ana Júlia, você foi a vencedora. Então, Ana Júlia, você é a dona da slime butter. E, gente, ela tá super boa. Espero que você tenha assistido esse vídeo pra ver o resultado, que foi você que ganhou. Ela tá escando super bastante. Gente, ela tá muito boa. E, pessoal, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like. Se inscreve no canal caso não seja inscrito. Ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau!